Meu nome é Juarez. Eu vou imitar para vocês aqui alguns dos pássaros que eu aprendi na convivência na mata. Aprendi muitos cantos de pássaro assim, porque eu tenho uma boa audição e eu tenho facilidade de imitar alguns pássaros. Eu vou imitar aqui um dos pássaros que eu aprendi observando. Pássaro preto. Vou imitar agora o picharro. Existem vários cantos de picharro. Eu vou imitar os que eu sei aqui para vocês. Canário da terra. Colherinho. Canário belga. Canário do reino. Canário Tico-tico rei. Galo da Campina. Tico-tico. Galo da Serra, galinha da Serra. Sanhaço coqueiro. São só esses aí que eu vou imitar para vocês hoje.